Nossa, que bonitinho, viu, seus tambores? Esse aqui foi que é o primeiro que eu fiz, cara. Esse foi o primeiro? É, foi o primeiro que eu fiz. Aham. Tem que... até canela na madeira aqui. Canela. Eu achei um toco no pasto, aí tava... Uhum. Ele tava com balida, aí tava colado tudo. Ah, o senhor fez com o mesmo tipo de afinação? Mesmo, afinação. Que bacana, viu? Mas como que deu na sua cabeça do senhor fazer isso, Zé? Eu também, eu dou, Deus foi na cabeça aí, tem certo. Aham. Uhum. O senhor toca também, não? Não. Não? Só gosta de fazer? Eu gosto de fazer. Instrumento nenhum sei tocar, o único que eu sei fazer é só o triângulo. O triângulo só toca? Na folia de rede, mas o instrumento aí. Uhum. Sei fazer, sei afinar, mas não sei tocar. Não sabe tocar. Que legal. Que tudo, isso aqui é a canela. A canela rachou, né? Canela preta. É toco no passo, com o tempo, é muito antigo, né? Ah, mas é canela preta isso aí? É canela preta. Nossa, canela preta é madeira boa, né? É. E como é que o senhor sabia aquela canela preta, assim? O senhor conhece pelo só de olhar? Pelo cheiro da madeira você conhece, né? Pelo cheiro da madeira? É. Que legal. E ela é bonita, né? Olha, rajada, né? E faz tempo, o filho tá guardado aí, né? Pode conservar mais bem ela, né? Isso aqui é tachinha que tá aqui? Tachinha. Né? É que tava rachada, não tem como colar. Aí eu pus a tachinha pra segurar sei. A rachadura. Pra segurar a rachadura. É. Muito legal. Essa volta aqui tudo é de cipó. Como assim? Isso aqui é cipó que o senhor colocou cipó em volta? É. Mas o senhor lavrou o cipó um pouquinho? Beleza, só. Deu uma lavradinha nele. Esse aqui mesmo já tá... É mesmo, agora esse, que eu tô vendo. Esse aqui já é cipó, é só de cascado só. Esse já é mais o cipó original. É. Descascado. Aquele cipó que é chato, né? Cipó chato, é. É. Como é que é esse cipó aqui, desse tambu maior, como é que chama esse cipó? Eu conheço o cipó chato mesmo. Ah, é? É. Ah, eu falei o nome certo, então. É por causa da forma dele. E o outro ali que você usou? É tudo é mesmo, só que esse aqui era mais largo, então ele parece um bambu, mas não é. Parece um bambu, né? É. Parece um arco de madeira mesmo, né? Legal. E eu nem uso a furadeira, mas eu gostaria de fazer no formão mesmo, dá mais trabalho, mas... Mas fica mais garantido? Mas é, então, tem muita gente que faz na motosserra e na furadeira essas mas coisas, já não né? Fica, já não é quanto artesanal, né? Não é artesanal. Já tudo é... já é uma coisa mais moderna, né? Mais moderna. Então o senhor gosta de fazer do jeito antigo? Antigo. É. Ô, seu Zé, vamos conversar então do seu nome completo, como que é? José Aparecido Santo. Onde é que o senhor nasceu, seu Zé? Na Redenção da Serra. Redenção da Serra. É. Que bairro que era? Eu fui registrado na Redenção da Serra, mas eu nasci mesmo, foi na Fazenda Divisa. E a data que o senhor nasceu? 24/1/54. 63 anos atrás. 63 anos atrás. É. Ô, seu Zé, como que era o lugar, assim, a casa que o senhor nasceu? O que que seus pais faziam lá? Eu meu nasci foi no meio do... A casa onde eu morava era no meio de um cafezal. Uhum. Se chamava Cachumá, naquele lugar. Cachumá? É, ficava no beiro do Rio Paraitinga. Sei. E Cachumá quer dizer alguma coisa, assim, alguma planta? Era o apelido do lugar, né, que então puseram Cachumá. Mas não quer dizer alguma planta, alguma árvore? Não, quem era o cafezal, né? Tá certo que o do cafezal puseram Cachumá, né, que era a turma mais antiga da, do pai, né? Ele plantava, era lavrador, né, fazia, plantava milho, feijão, e cuida, tinha, né, fizeram café, tem, cada um tem uma parte para formar, sei lá, formador do café, né? Cada um tem uma parte para formar o cafezal. Mas a terra era do seu pai, não? Não, era do patrão. Do patrão. Mas cada um pegava um talho, tu vai eito, fazer talho. Eito, né? Para formar, cada um tinha que formar um. Tá tocando a sua campainha? Tá, uma mulher, né? Ah, ela tem, né? Aí tu, cada um formava um talho. Uhum. Então, meu pai nessa época nem leite quase ninguém, pouco tirava, então formava o café para plantar milho, feijão. Arroz era pouca coisa que plantava. Mas que o seu pai trabalhava pro patrão, mas que hora que ele trabalhava para ele? Não, era essa forma de café. Ah, era de ameia. Era do patrão, ele formava o café, depois que tava na hora da colheita, era quando o patrão. Ah, entendi, tá certo. Ele só formava o café até na hora da colheita, depois na hora da colheita aí o patrão ia então tomava ele, conta. Já. Então ele recebia por mês? Por mês. Por mês, não era por tarefa, seu não pai? Não era por tarefa. Ah, tá certo. E a casa que o senhor nasceu lá? A casa era a casa do pau a pique. Pau a pique? É. E a cobertura dela, como é que é? É tudo de sapê. Sapê? É, sapê.
fogão de lenha. Fogão de lenha, tudo. De manhã cedo levantava. Manhã cedo com a lua clara, você olhava o buraco na parede, suportava aquele buracão na parede, você enxergava a lua lá fora. Uhum. Não precisava nem ir na parede, não, porque a lua clareava dentro de casa. Quando tinha a lua, clareava, né? E oi, só ia falar alguma coisa. Não, a cama, que a tampa para lá era. Era quatro pau de fincar no chão, fazia um giral ali, jogar uma esteira em cima, era a cama nossa, né? Mas não tinha nem colchão? Tinha nada, não sabia. Era esteira mesmo? Esteira. E coberta? O que vocês tinham de coberta? Coberta, minha mãe se virava lá, um saco de açúcar, uma coisa, fazia coberta, um saco de estopa. Mas ela enchia com alguma coisa? Não, não? Não enchia, ia emendar no outro. Que aquele tempo era o saco de estopa, o saco de estopa, o saco era grosso, né? Aquele marrom, né? É. Hoje é. Não tem, o saco tá fininho, né? Então aquilo lá era o cobertor seu? Era o cobertor nosso. Era difícil. Depois que apareceu a turma fazer colchão de capim-mambeco, você conhece capim-mambeco? Conheço, de botar na cela, né? No arreio. É, aquilo lá. É. Daí na casa da minha sogra mesmo, a primeira vez que eu dormi num colchão foi um colchão de paia. De paia? É. De mambeca não? É, capim, paia de milho. De milho? É. Barulhento pra caramba. É, você mexia na cama, que barulho fazia um bando de rato. É difícil, a vida não era fácil não. E vocês tinham sapato ou não tinha? É, sapato, quando eu vim pôr sapato mesmo, era, tinha 15 anos mais ou menos. 15 anos? É. Uhum. Então, a casa de vocês tinha quantos quartos, seu Zé? Quarto, tinha dois quartos. Dois quartos? É. Um pro pai e pra mãe e outro pros filhos? Pros filhos. Quantos irmãos vocês eram? É, são 14 irmãos. 14? 7 irmãs e 7 irmãos. E fora o que morreu. Fora os que já morreu. É. Mas o senhor que número que é dos irmãos? Eu sou o primeiro. O primeiro? É. O senhor é mais velho? Eu sou mais velho. Ah, então o senhor tem um monte de irmão mais novinho? Tem mais. Novinho não, eu tô velho. Ah, velho não. O senhor nem parece que tem 63 anos? 63 anos. É. Mas e aí, o que, que o senhor fazia quando era criança? Ajudava o pai e a mãe? Ou... Na verdade, eu aprendi a trabalhar mais na roça foi com meu avô. O seu avô? É que nem eu faço com meus moleques ou com os netos hoje. Vai pro mato e pegar o pasto para roçar, então ele levava, brincava meio, arrumar uma enxadinha, uma coisa, uma foice, e brincar no meio, uhum. E aprendendo alguma coisa com ele, né? Tá, brincadeira sua já era trabalho, então? É trabalho. E quando tem um frio, né, mas você ali brinca, hoje é braquear, primeiro era capim-gurjura, cobria a gente, eu ficava perdido no meio do capim-gurjura. Uhum. Molhado, descalço, a calça era uma, hoje é bermuda, né, mas primeiro fazia calça curta, né? Sim. Então, tudo molhado, tremendo de frio, né? Vocês tinham calça curta ainda? É, que tem uma bermuda hoje, é bermuda, que até aí pode falar calça curta, né? Calça curta, é. Eu lembro disso aí, é. Mas, vai se brincar mesmo de verdade, seu Zé? Vocês não brincavam assim? Brincava. E o que eram as brincadeiras? A brincadeira era balança, tipo, a gangorra. E o pai que montava não, meu avô que eu fazia. Meu pai nunca fazia isso, queria fazer, o meu avô fazia gangorra. Seu avô era mais amigo seu, então? Eu e minha prima, Morgan, lá na canela por aí, eu e minha prima ia no mato, aí cortava em baú, só prestava em baú, que ela é ocada, né? Isso. Eu cortava até chegar no oco dela e fazia o bico pra rodar. Fazia de uma, fazia de duas, uma vez, né? Mas era gangorra, você tá era falando? Gangorra. E o pau da gangorra, o que que era? Aí eu fazia uma estaca, um morão, e ficava um morão. Fazia a ponta e... Aham, uhum. Legal. Aí a minha mulher, tudo, claro. Ia brincar tudo, e domingo na casa do meu avô, era uma festa, todo domingo, juntava as netalhadas, os vizinhos, tudo. Uhum. O dia inteiro brincando. Aí saía a gangorra da ponta do quebio, jogava tudo longe, alguns se machucavam, ele queria voltar a brincar de novo. E com a sua mãe, você aprendeu alguma coisa ou não? Minha mãe pouca coisa aprendi também. Pouca, mais com o avô? Aprendi até quando tinha alguns 11 anos de idade, depois ele faleceu. Daí... Ele faleceu? É. Uhum. É, mas muita coisa aprendi, que nem castrar porco, matar porco, aprendi com ele. Tudo com o avô? Tudo com o avô. Até os 11 anos você aprendeu com seu avô? O único que o meu pai que eu tenho, não esqueço, foi a educação que me deu, né? Me deu a educação que vem do berço, né? Uhum. Eu respeito por falou, com o mais velho, com criança, tudo, isso eu agradeço a ele. Que seu pai? As orações que ele, um pouquinho que me ensinou, né? Uhum. Guarda no coração o respeito, né? É. Coisa que você não pode deixar muitos filhos, o pai fala uma coisa, não dá nem aí, né? Vai embora, uhum. Aí você guarda no coração, uma relíquia que você tem, né? Isso é uma coisa muito boa entre muitos filhos, esquece isso aí. Verdade. Já que o senhor falou de oração, o senhor ficou emocionado ou impressão minha?
Como é? O senhor ficou emocionado? Eu falo, tocando minha mãe é falecida, então. É. Tem uma coisa que a gente não... Sempre eu vou no caso do meu pai, ele tem, vai fazer 91 anos. Né? Uhum. Então sempre ele toca as nossas partes com a gente. Então a gente agradece ele porque ele sempre está corrigindo aí nessas partes. Né? Uhum. Na brincadeira ele está conversando, mas está... Mas está falando que as coisas certas, né? Está falando as coisas certas. É. Ele brinca, ele conta piada, coisa assim. Mas na hora certa ele puxa a orelha dele. E a comida de vocês? O que, que era assim, de café da manhã, de almoço, de janta? Café da manhã mesmo, geralmente era bolo de fubá. Bolo de fubá? É. Não tinha pão? Não tinha, não sabia o que era pão. Era muito difícil. Quando a pão, quando acertava de vir na cidade, meu avô levava aquele pão doce. Pão doce? Pão doce, que eu vim com aquele açúcar em cima. Primeiro era gostoso, o pão hoje é diferente, completamente diferente. Não é mais igual. Até isso, hoje, quando eu estava falando com meu avô, isso era uma palavra, foi a última vez que eu vim na cidade, foi na sexta-feira, foi num domingo de ramo. Ele estava doente, eu estava na cama. Daí ele tinha um animal, daí eu pedi para ele prestar para mim na cidade para benzer ramo. Ele falou, pode ir meu filho, pode pegar e levar, que o animal é para não usar mesmo. Uhum. Eu vim na cidade, ele falou, me traz um pão doce para mim. Eu vim na cidade, fazer uma procissão de ramo ali, eu levei, e ele estava de cama. E ele não comia nada, ele estava totalmente sem alimentar nada. Daí eu cheguei, cheguei domingo à tarde. Aí eu cheguei e levei e falei assim, que tem uma tia pão, levei 4 pão doce, que era grandão pão doce, né? Era um grudado no outro? Era grudado no outro, cheio de açúcar por cima. É. Daí eu lembro que ele pegou, tirou um pedaço assim com leite, pegou e põe, que nem pude, quase nem podia comer. Ele comeu aquele ali, com sujeira na boca, né, que tinha. Tava com uma ficção, né? Uhum. Ele comeu que ele mesmo. Ele foi embora. Ele agradeceu, galera. Ele foi embora para outro dia cedo, vim de manhã cedo, morava atrás de um burro. Vinha vindo para pegar leite para levar para as crianças. Daí eu já encontrei com a minha avó, gritando, ah, o seu avô morreu, o avô morreu. Ele, eu não esqueço dele, nunca. Mas comeu pão doce, né? Comeu. Foi a única refeição que eu lembro que, uhum, que ele comeu da minha mão. Que foi difícil, mas. Uhum. Mas se alimentou. A minha avó ainda falou. Ele estava desde faz dia que não comeu, hoje ele comeu. Uhum. Mas foi a última. A última. E vocês comiam todo dia carne ou não comiam? Não, não sabia. Carne quando tinha frango, pato. Né? Quando tinha. Era quando difícil, tinha. Que eu plantava milho também, quando sobrava vendia para arrumar um troquinho. Uhum. O resto era caruru, comia. Comia caruru? Caruru no caldo de feijão, com fubá. Taioba. Taioba. Serralha. Serralha. Até folha de mandioca, né, comia. Vocês comiam folha de mandioca? Comia. Minha mãe fazia folha de mandioca. Que ela novinha fazia salada. Mas salada? É salada. Ela ferventava, né? Fazia, ferventava. Ferventava, tá, escorria e tirava aquele leite dela e... Sei. Ficava que nem a couve. É, o broto de abóbora fazia também? Não, né, cambuquira. Cambuquira. Ali eu andava com meio café, tinha muito que era, andava meio café. Meu avô ficava bravo, ele vai acabar com a sua abóbora. Você começa a cortar muito os brotos da abóbora, né? Da abóbora. É. Mas ele comia, o bolo puba, a minha mãe fazia, hoje nem sei... Bolo puba? É, bolo puba, minha mãe fazia muito aquilo lá. É? Mas né, eu já procurei a receita, eu não lembro da receita, pedi a receita pra fazer, ninguém sabe. Eu tô filmando uma mulher lá em São José que faz o bolo puba. É. Depois eu dou um jeito de chegar na sua mão. É. Aí eu trago o DVD com a receita aqui pra você ver. Eu já procurei, eu tentei, já fiz, já o mandioca todinho, fiz. Quantos dias você deixou de molho? Ah, foi bem uma semana por aí. Ah, mas disse que tem que deixar mais. Deixar mais. Ela falou que deixa de 20 a 30 dias. É, né? Porque tem que ficar bem fedida. É bem mais fedida, fica fedida mesmo. Fedida mesmo, né? E aí depois põe no sol pra secar, pra depois só... Depois que faz? Fazer a farinha dela. Aham. É, não sei se é assim que ela vai fazer, porque essa mulher é lá de Alagoas. De Alagoas? É. Ah. Você secava primeiro, então? Não, punha, não, deixava no sol, amolecia bem o sol, depois ele tirava a casca dela e fazia aquela farinha dela, que era mais grossa, deixava secar, depois macetava no pilão. Né? Sei. É, fazia o bolo. Eu fiz, mas ficou bom, eu não só lembrava da receita que a mãe fazia. Uhum. A mãe fazia, ficava gostoso, ficava que nem bolinho, bolinho que veste ali. Bolinho caipira. Ficava parecido bolinho caipira? É. Mas ela fazia bolo puba doce ou salgado? Fazia salgadinho. Fazia salgado? É. Então botava uma carninha dentro, alguma coisa? Não, aqui não existia carne. Fazia só.
Na hora que eu tava falando, eu falei, mas se não tinha carne, né? É. Mas vocês não caçavam, seu Zé? Então, eu falei o tempo atrás, assim, meu pai, o tempo que ele tinha fazendo, ele saía pro mato caçar, fazer uma mistura pra passar o fim de semana. Peixe no Paraitinga lá, não tinha? Paraitinga tinha muito bem, mato na época, todo mundo não sabia pescar. Que isso? É, o homem que tinha uma linhadinha, irmão, a rede, não sabia. Não tinha as manhas de pescar? Ah, olha só. Um que tinha a rede arrasto. Uhum. Não sei se conhece a rede arrasto. Sei. Ali que cruzava no bambu, feito um saco, batia na pedra e puxava. Uhum. Um que eu usava que lá na época, só era meio de mar, a época da enchente. Na época da enchente. Sujava a água. Sujava a água, é. E covo de pesca, sabe qual que é o covo, não? Eu sei. É um funilzão, né, grande. É. Mas a turma usava pouco também. Não usava muito aquilo lá. Gostava mais de pescar dourado, na época dava muito dourado, né? Então eu pescava mais dourado. Uhum. E aqueles camarãozinhos de água doce? Eu peguei muito aquilo lá. Você pegou, né? Peguei muito aquilo lá. Ah. Hoje tem na represa, tem bastante, né? Na represa tem muito? É, tem muito. Ah, é? Eu pensava que dava só em corvo aqui. Não, né? Na represa tem muito. Tem lugar. A turma deve até pega bastante pra pegar tilápia como ele. Pra isca, né? É. Ah, que legal. Mas eu pegava, quero falar pitu, né? Pitu, grandão, né? Assim. Era grande? Era grande, dava grandão. Né? Uhum. Aí você fazia uma farofa lá. É bom, né? É muito melhor que do mar. Ele é casquinha fininha, né? Do mar é casca seca, né? É, e essa casca é fininha, né? É casca fininha. E guaru, aqueles. Guaru? Foi guaru também. Vocês não comiam guaru? Comia. Comia guaru? Eu tinha que juntar muito guaru. É, junta, fazia, mas tinha que dar uns grandão, sim. Ah, tinha uns maiorzinhos? É. Uhum. Fazia aquilo lá, fazia panqueca aquilo lá. Uhum. Era bom demais. Você não tá com frio? Não, não. Frio. Não? É que eu tô achando que você tá com frio. Ô, seu Zé, mas e aquelas formigas que voavam, o Içá? Ah, Tanajura? Tanajura, vocês comiam? Eu gostava muito aquilo lá. E comia também? Comia, fazia paçoca lá. Fazia paçoca. É. E eu ouvi dizer que tinha gente que pegava as tanajura e colocava dentro de um bambu e não matava elas. Aí dava pra comer daqui um mês e ainda tava viva elas lá dentro. É, conservava, né? Conserva, né? Conserva. É. Mas vocês não faziam assim, não? Não, o meu pai mesmo fazia, punha dentro numa lata. Ah, é? Numa lata e punha a folha de laranja dentro, aí conservava um punhado de tempo. Ah, pra comer depois? Não, pra pescar. Ah, era pra pescar. Aí punha com asa e tudo e punha ali pra conservar pra pescar. Uhum. Ah, mas então pescava, né? Pescava. Ele falava, pescava dourado, né? Pescava dourado, piava, né? Sei. Meu pai me pegou dourado com isso. Uhum. Começava a cair isso, o dourado começava a pular, então ele punha dois, três no anzol e jogava, batia o dourado. Tá certo. Deixa eu subir mais um pouquinho aqui. Então, você tava falando dessas coisas que comia, né? Vocês faziam farinha? Fazia. Rapadura não? Rapadura meu pai fazia. De vez em quando era época de festa em casa, não tinha açúcar, então ele fazia rapadura. Mas vocês tomavam café de garapa ou não? Tomava direto, isso é o que nós fazia. A minha tarefa, a parte da tarde. Mas vocês moiam cana no quê? No, os caçadores, falam, não é engenho, caçador de pau. É. Explica pra turma o que é esse caçador, que é diferente daqueles moedorzinhos de metal. Esse, né? Caçador é dois eixos de madeira, né? Uhum. É quase da grossura disso aqui, esse tambor aqui. Uhum. É dois eixos, ele é frisado, algum bate grampo. Isso. Algum bate grampo, algum só faz o friso na madeira. Uhum. Então faz o eixo, faz um furo para lá, outro, um lado e o outro contrário. Então vira de dois, um só não consegue girar. Vira não. De dois, porque é pesado aquilo. É pesado. Né? Se é. Mesmo passa cana grossa, tem que rachar a cana, porque você não consegue passar. Uhum. A sua tarefa então era moer a cana pro dia seguinte para usar? Pro dia seguinte, de manhã cedo, minha mãe levantar e fazer o café de manhã. E fazer o café. É. Não era um litro em café, era quase 10 litros de caldo de cana. 10 litros de caldo? 10 litros de caldo, porque não ia pouquinha água, né? Ah. Então era bastante filho, né? Na época eu já tinha uns 12 irmãos já, né? E o café era de lá mesmo então? Era de lá, tudo de lá. Era tudo seus ali? É. O café que nós apanhava é o que sobrava do cafezal, aqueles carocinhos que sobravam no meio do cafezal, daí o patrão liberava pra você catar. Mas antes, depois que colhesse tudo o café, antes de colher tudo, não podia pegar não. Depois que ele pegou o filé, aí vocês iam lá? Daí lá catava de gão, fala bago em bago, né? Que nem galinha, enche o pau de bago em bago. Vocês iam ciscar lá? Catava com as folhas, catava uma peneirar o café, sei lá, puxava com a folha e caía um grossinho e catava aquilo lá. Uhum. Era difícil, né? Varria por baixo do café. Varria pra caçar mesmo os cafezinhos que tinha sobrado. Sobrava. Às vezes quando pegava bastante, vendia também. Uhum. Essa eu limpava todo dia e vendia. Então eu... Mas vocês em roda da casa assim não dava pra vocês plantar nada seus? Eu era tudo, em roda da casa era cafezal todinho. Ah, é? Quando eu morava era não tinha pomar, não tinha nada? Não tinha nada, não sabia ninguém. Eu tinha o pelaranha, pelaranha, essa laranja do céu que eu não tinha. Laranja do céu que é a docinha, né? É.
um pé de amora, mas naquela época a turma falava a verdade, a turma não sabia o que era a horta. Não fazia horta? Não sabia o que era, como plantar, não tinha instrução para como fazer a horta. Plantava os pés de couve lá, mas alface, as coisas, tudo não sabia o que plantava. Mas a serralha, o caruru, não nascia no esterco? Nascia no esterco, no meio do cafezal tinha muito. Mas aí é porque botava esterco no cafezal, então? Não, era no meio do lugar frio, até a terra boa, então eu nasci, tinha muito. Porque a grota úmida, então você vai lá, amanhã você ouvia e estava arruaiadinho as pés serradas, você catava muito lá. Ali que dava. É, caruru, berdoega, né? Berdoega também comia. Comia. Você conhece a Ora Pronobis? Não, é quase igual a berdoega. Ele é gostoso, mas a turma fala Ora Pronobis, fala João Gomes. João Gomes, isso aí é. É esse nome. Eu gosto. É aquela que dá aquelas bolinhas coloridinhas. Bolinha, até eu gostava de apertar aquilo lá, estralava. É isso aí. Então, mas assim, o patrão colocava adubo no cafeal? Não, na época, quando ele colocava era esterco, adubo, porque até não sabia que era adubo. Não sabia o que era Ninguém adubo? Ninguém sabia que era adubo. Ah, mas então por isso que nascia também muita serralha e caruru, que vem no esterco, né? Então, é o próprio mato que você carpia ali a servir de adubo orgânico. Servia de adubo, né? É. Então era um café orgânico, bem dizendo. Era orgânico, não existia adubo. Não. Eu mesmo me conheci adubo, acho que eu tinha que... Tinha uns 15 anos para aí que meu pai comprou um saco para plantar na roça. Aí era novidade, né? Era novidade. Todo mundo queria usar, né? É. Mas quando que você põe muito adubo, por uns 2, 3 anos, depois se plantasse adubo, não dava mais nada. Não dá mais, né? Já queimava a terra. Vai queimando a terra, né? Que nem hoje nós estamos sem árvore, né? Porque você, a turma vai cortando, não repõe outra, né? Então vai secando acabando a água, acabando tudo por isso, né? E o mata-mato, vocês usaram? Você, alguma vez você chegou a usar lá, não? Não, nem conheci, eu conheci há pouco tempo também. Aqui. Depois que entrou o negócio de eucalipto aí, eu fiquei conhecendo o mata-mato. O tal do mata-mato, né? E as formigas saúva, assim, as cortadeiras, vocês faziam alguma coisa para matar elas, não? O único que fazia naquele tempo nem fornecia, quase não existia. Não. Então, no formigueiro, meu pai limpava o formigueiro todinho, com a enxada limpava todinho. Na época de chuva. Lugar que vinha desse água, então eu fazia que a valeta, a água vinha dentro do formigueiro e afundava. É, o jeito de matar. Método natural. É, mas natural. Então que depois que ficava aquele buracão no meio do passo, hein, lugar que acabou o formigueiro. Acabou, a água vinha e matava todinho. Opa, tudo bom? Então, eu já ouvi gente falar que botava querosene ou gasolina dentro do olho ali e tampava os buracos e acendia um fogo. Já viu fazer isso? Eu não? Nunca vi. Não. Não. Seu pai jogava água da... Eu fazia água de chuva, ele vinha para vir dentro do formigueiro. E funcionava? Funcionava. Olha que interessante. Pelo menos perto da roça. Mas era por perto da roça, o pássaro não fazia. Uhum. Mas onde ele fazia por perto da roça, ele afundava tudo. Uhum. Pegava lugar que é morrão, né? Já tinha o lugar que a água passava. Sim. Então desviava para entrar tudo no molho ali. Passava um pouco de tempo, afundava tudo. E além disso, fica aqueles panelão, né? Que pai, fica, para o ninho dele, né? Afogava eles, né? Então, seu Zé, escola? A escola eu fui estudei pouquinho tempo. A escola, quando saiu a escola na fazenda, acho que tinha uns 10 anos por aí. Uhum. Aí o meu pai, por causa de dificuldade mesmo, então eu um pouquinho de tempo, já meu pai falava, não deixa estudar, mas nem ajudar na roça para tratar dos irmãos. Então eu pensei parar e deixei o estudo. Uhum. Estudo mesmo, estudei, às vezes começava a estudar depois de casado mesmo. Uhum. Começava a estudar no lugar, por causa de serviço, eu saía, trabalhava três meses no lugar, três meses no outro. Então eu não tinha não como tinha estudar. Como, né? O senhor saiu de lá com que idade, lá desse lugar que você morava? Eu saí com 19 anos. 19, né? Mas então, vamos voltar lá para trás de novo, assim. O senhor teve 14, foram 14, né, que viveram, mais fora os que morreram, né? É. E o senhor era mais velho. Então o senhor viu um monte de irmão seu nascer. Eu vi. Viu? Como que era na hora que a sua mãe ia ganhar a criança? Daí era difícil. Daí sobrava pra mim, correria. O pai ficava com a minha mãe lá e... Eu corria atrás de parteira. O senhor corria atrás de parteira? Parteira. Quando dava para pegar o cavalo para ir, quando o cavalo estava longe, tinha que rachar a pé mesmo. É. E era longe, dava uns 5 quilômetros mais. 5 quilômetros para pegar o cavalo? Para ir buscar a parteira. A parteira, tá certo. Fosse para pegar o cavalo, você andava no interior, não achava o passo era grande demais. É. Né? Mas então já prendi o cavalo assim, no passo pequeno, quando a sua mãe já sabia que ia ganhar, né? Aí veio quando ela lembrava, eu aprendi. Aí veio o cavalo fugia do passo também, aí fica difícil.
Então, e aí você que ia buscar a parteira? Tenho que buscar a parteira. E o que, que seu pai e sua mãe falavam? Que eles explicavam direitinho como que nascia criança ou eles não contavam direito a história? Eles não, um falava cegonha, outro falava. Hoje eu nem, eles nem contavam, mas tem uma história, vou contar uma história. Conta aí. Então tem um. O homem falava, a turma falava que era cegonha, outro falava que era o avião, daí o moleque perguntou um pouco. O pai dele, o pai é a cegonha mesmo que traz o neném em casa? Ele falou, não, filho, é o avião. Então eu passei essa história para a mulher contar isso na escola. Ele, uh-huh. É o avião da escola, traz o neném em casa. Aí um dia o pai dele estava capinando a roça aí, e aí veio um avião baixinho. Aí o moleque falou, ô avião, joga lá um boneco para mim, um carrinho pro meu irmão e o neném meu pai. Vai sair fora, meu filho, tá é louco? É história, era cegonha. Era um avião. Mas você achava que era cegonha então? Ele falou que era cegonha, mas o pai dele falou. Mas o senhor, quando ia buscar lá a parteira? Não, ele não falava nada, né? Ah, não fala nada. Não falava nada. Nem comentava, né? Não. Só falava, sua mãe tá. Fica, não falava o ganhar neném, falava ficar doente, né? Porque a época não era parto, né? Falava doente. É verdade, eu já escutei falar assim, ó, fiquei ruim, aí foi chamar a parteira, né? A parteira. É. Isso é... Oi, fala. Aí tem o irmão meu, essa semana teve aqui, o meu irmão era muito bem ele. Tem. Aí ele deu trabalho. Eu acho que foi umas quatro vezes atrás da parteira pra ter a minha mãe ganhar neném. Eu ficava ruim, ia buscar a parteira, chegava em casa, não é hoje, não, outro dia, melhorava. Passava mais uns dois, três dias, do mesmo jeito. Uhum. Tem um dia que era, acho que era umas 3 horas da manhã, ó. E pra... E pra sair de casa, ele passava no mato, achava já uma meia hora que ficava por dentro do mato. Até chegar na casa do meu avô, né? Uhum. Mas nem chamava meu avô na época, porque eu cuidava de idade também. Né? Aí meu pai falava, eu desço com você até no mato, eu tinha que 11 anos por aí. 11 anos. Eu desço com você até no mato, aí embaixo, aí você vai lá e chama o compadre João. Eu cuidava dele, era que tempo, ele é quietinho, pé pra andar era ruim. Daí você vai lá, chama ele e vai com você lá na casa da comadre lá e traz a comadre. Aí você ia querer andarzinho dele até você chegar lá. Aí você ia sozinho então? Não, daí eu ia com ele. Mas aí... ele é canhadinho pra andar, né? Eu ia lá, chegava, chamava a mulher lá. Daí eu, mulher, ela ia deixar o cavalo lá no jeito lá, dentro da mangueira. Uhum. Aí ela vinha cavalo, aí vinha a pé atrás, com o tempo de frio assim, né? Vinha, tem que chegar em casa, ficava, não há nada, né? Tem que voltar outro dia, que hoje não vai nascer criança, não. Nossa. Aí eu que apelei, mano. Tem um dia que era umas 11 horas da noite. Aí foi o mesmo jeito, mesmo sistema, né, tudo. Aí foi, deu sorte que não nasceu criança. Daí faz o suprimento. Até hoje eu era na casa do meu irmão, nós lemos aí, né? Ô, seu Zé, a sua mãe, quando ganhava criança, ela fazia dieta e resguardo, não fazia? Fazia 41 dias. Você diz, parece que. Menina, parece que era 41, não sei se era o menino, era 41 e o outro 40, né? Uhum. Então eu fazia dieta, separava os frangos lá pra comer dentro do resguardo, né? E quem que fazia comida nessa época? Meu pai fazia. Seu pai fazia comida pra ela? Separava, só sobrava o pé do frango mais pequeno. É. A mulher não podia comer nem o fígado, nem a miúda do frango, não podia comer. Ah, não podia comer? Não. Diz que o fígado do frango, mas ele dá que pano no rosto, né? Que é a mancha vermelha, roxa, né? Ah, é? A turma mais antiga falava que dava aquele... Fala pano, né? No rosto. Sei, aquelas manchas vermelhas. É, a mancha vermelha. Se comesse durante a dieta. E a dieta. Uhum. Então a mulher usava pano na cabeça, usava tudo no resguardo, né? Tá. E ficava no quarto, não ficava? Ficava no quarto. Quantos dias, né? Era 3 dias no quarto. Né? É a mulher, mas e a criança? A criança ela pegava depois de 7 dias, né? Depois de 7 dias. A pessoa para visitar uma criança lá, ela usava fogão de lenha. Tem que ir lá fogão de lenha e ficar sapecar a roupa, né? Para sapecar a roupa, né? Sapecava a roupa? É, por causa do fogo, para poder entrar no quarto. Uhum. Então falava mal 7 dias, né? Uhum. Se entrasse, você estava no mato, tem que tirar a roupa e poder entrar no quarto. Né? Mas tirava a roupa mesmo? Tirava a roupa e punha outra, né? Punha outra e sapecava a roupa. Ah, tá. Meu pai me mandava uma vez ir pro mar, nem eu, da época, nem caçar e não ia. Pra prevenir de não pegar nada ruim. É. Mas lembra de colocar uma tesoura assim enfiada? É, punha a tesoura. Que aberto. Diz que era por causa do lobisomem, o bruxo que tinha, né? Então, por causa do lobisomem, no meio que tava criando. E o senhor lembra o que sua mãe tomava? Um chá assim?
A tomada era. Isso era picumã com pinga. Picumã com pinga? Picumã com pinga. Na casa de palha, então só faz aquele fiozinho de palha. Então o picumã grudava, ficava que nem uma coisinha de abelha, né? Sim. Então eu pegava, raspava aquilo lá e punha na pinga, fazia uma trouxinha, um pano. Punha na pinga, fervia ali na pinga, endossava e tomava. Lá. Endossava. Arruda, arruda. Arruda também, é. Tinha algum que falava algodão, tomasse arruda. Algodão, tomava uma arruda. Então, falando nesse remédio, quando você ficava doente, como que você fazia lá? Quando a minha mãe sabia, eu corria todo meu avô sempre mexia com negócio de raiz, com ele entendia um pouco, né? Ele conhecia? Conhecia. Mas ele benzia também? Não, não. Mas ele conhecia os remédios do mato? Conhecia bem, bastante raiz do mato. Você lembra alguma que ficou, que você guarda até hoje, que você usa, que você lembra? Tem bem coisa, na hora eu não lembro, só no mato, às vezes no mato, aí você lembra que lá nessa semana eu tava, entrei com o neto aí, o meu tava falando pra esse aqui, eu usava pra isso, pra aquilo. É. Né? Tem o... Eu uso o mata-passo, como é que fala? Piracá, né? Piracá. Quando ela quebrava o braço, a perna, então passava, põe, macetava aquele lá com sal bem, aí passava em cima e passava um não tem nem faixa. Né? Então fala faixa, era pano, pegava um pano, rolava lá e põe uma tala de bambu em cima e aquele era o remédio. Né? Aí para criança quando tava problema de assustado, eu usava muito chifre de carneiro. Carneiro, não, o chifre da novilha virgem, queimava, raspava, eu punha no leite para tomar aquilo. Punha no leite. É. Leite ferrado fazia também? Ferrado fazia. Fazia para criança desconfiada. Permeava a ferradura no fogo lá, depois punha num prato, uma vazia, punha a ferradura em cima. Mas não botava nenhuma planta junto? Não punha, porque eu lembro não punha. Era só o leite e a ferradura? Só o leite, a ferradura. Às vezes fazia outro chá com uma coisa, como é que fala? Hortelã. Hortelã. Hortelã sozinho. Também para criança desconfiada. Para criança mesmo. Usava até pena galinha, tinha algum que usava pena galinha, queimava pena galinha. Né? Para que era pena galinha? Diz que era tudo para esse negócio de problema. A turma falava hoje, fala verme, coisa, mas a turma falava problema de bicha, né? É. A turma falava bicha. Então fala bicha hoje, a turma pensou outra coisa. É, pensou outra coisa, é verme, né? É, fazia muitas coisas. E quando a cobra mordia, o que fazia? Aí. Tinha algumas pessoas, eu mesmo não cheguei a conhecer, mas tinha alguma pessoa que sabia fazer uma oração. Mas eu mesmo não cheguei a conhecer nenhuma. Não. Mas o senhor já viu gente que fazia oração, que benzia? Não, não cheguei a conhecer. Não chegou nem. Não. Sua mãe nunca levou nada assim? Não. Tem meu avô, meu tio, falou que tinha algum que fazia oração. Né? Só que daí não podia passar gente da água. Né? A pessoa falou que lá, sou que precisava picar de cobra, não podia passar por cima de água. Eu não quis falar, eu não tenho conhecimento. Não. Mas então na sua família algum já levou mordido de cobra ou não? Meu pai mesmo já foi picado de cobra, mas graças a Deus não aconteceu nada com ele. Nada? Também que ela estava sem veneno, né? Eu não sei, lá e tal, carpino e o charucuçu veio e pegou isso no dedo, assim. Por isso que eu marco o dedo, ele disse, quer trabalhar descalço, mas não aconteceu nada com ele. Não. Ele não era nervoso mesmo. E que mais faz, é todo mundo fica muito nervoso, parece que é pior. É pior, né? E aquela quando a mandorová ou a taturana queimava, tinha algum truque para fazer, não? Tinha, que eu falei uma vez, você falou que meu avô tinha, queimava, passava na pele, nem queimava na rua, nem não. Não apanhava muito café, tinha pé de café, se eu olhava, tinha mais de 300 pé de café, um pezinho mais pequeno, estava pendurado aquele bichinho. É. Então você nem passava por perto lá, mas veio no estava apanhando, você fala saia de pé de café, levava a mão para queimava o braço dentro disso. E a turma punha álcool, punha coisa, não melhorava nada. Dava uma ímã embaixo do braço, não aguentava nem trabalhar. Mas meu avô tinha uma simpatia, ele queimava a perna, alguma coisa. Ele passava para trás no mato assim, falava para ele não olhar, ele passava, catava o que tirasse na frente, ele catava e moía em cima do braço, que aquele lugar assim. Que uns 20 minutos a dor ia desaparecendo. Peraí, ele andava para trás e aonde a mão batesse no andava, mato? O mato que ele achasse, ele pegava e... Que não olhava também, pegava e moía em cima daquela onde o bicho tinha batido. Então a minha hora não dava ímã, não. Ficava só vermelho o lugar. Né? Olha que interessante. Mas não chegava a dar ímã, dava ímã na perna, alguma coisa, não aguentava nem andar. Você chegou a ser queimado com o mandorval? Já cheguei. Aquele chamava bicho gatinha. Tem um que fala bicho gatinho ou bicho beadinho. Ah, é? Até esse dia eu tava falando, você achava um lá, me mostrasse, mas não conseguia achar. É porque eles têm uns chifrinhos assim, né? Alguns... Tem um que ele é que nem parece um beadinho, meu. Aham. Tem um chifrinho bem, ele é meio cinzentinho. Bem em cima da cabeça. É.
Vai ter o bicho gatinho, mas ele é branquinho, melanudinho mesmo. Uhum. Pra ver que tem uma árvore que dá pra ter uma esponja assim, pra ver que ela dá tipo de uma, da tutorana. É. É que daí ele é meio de que tamanho assim, mano. Uhum. E vocês moraram nessa casa, os 19 anos que você ficou lá, você ficou morando nessa casa? Não, daí foi mudando de casa. Foi mudando, mas era com o mesmo patrão ou não? É o mesmo patrão. Uhum. Eu mudei pra umas 4 casas. Mas vocês tiveram que construir alguma casa ou não? Fizeram, foi construir uma casa. E como que era pra construir uma casa de pau a pique? É, construir é uma de obra, né? É. Tinha que fazer o trator da casa lá. Aí no mato cortava madeira, cortava cipó. Tá, mas qual, eu quero saber qual que era a madeira do esteio, qual que era as madeiras das linhas. É, que nem essa aqui, a canela, usava... A canela preta? A canela preta. Pra esteio? Pra esteio, pra linha, né? Hoje a trufa da viga, a primeira fala a linha, né? Linha, mas usava canela preta pra usava linha? Usava canela. Nossa, né? Que desperdício, né? É, desperdício. Porque não precisa ser uma madeira boa assim, né? É, mas a turma não dá o valor, mas hoje a turma tá extinção, a turma não dá valor pra isso, né? Eu vou falar pro senhor, eu não conheço nenhum pé de canela preta, nunca vi, eu queria ver como que é. É, porque eu só vejo ela assim, em assoalho, em viga, mas eu nunca vi a madeira. É cheirosa a folha também, não? Só que a folha é mesmo, não tem assim... Não, não tem, é a madeira que tem cheiro. Sempre eu vi ela grandona, mas eu vi ela na madeira, né? Aham. Mas tinha a madeira, cipó, nem bambu quando existia, então cortava as varinhas finas, mais ou menos de 5, 6 centímetros de espessura. Né? Ah, não era com bambu? Não. Mas não tinha bambu pra esse lado? Não tinha bambu. Vocês pegavam vara pra fazer? Vara pra pôr em pé, né? Agora de travessado cortava a taquara-poca. A taquara-poca? A taquara-poca, não a taquara-biju, que então falava pra fazer, que a turma usava de balaio. Uhum. Então, amarrava. Nós gostava mais eu de que ia barrear, cara. Hoje fala rebocar, fala barrear, né? É. Então eu ia fazer aqui a barreira e um do lado, outra vez errava, passava direto por dando um buraco, pegava no rosto, tudo. Uhum. E aí era festa esse dia, né? Era a turma mais antiga ia levar um litão de pinga, a turma muito chapada quando arrancava. Uhum. E fazer o reboco, estava tudo bêbado. Uhum. Depois rebocava todinho, passava um dia secado, a turma ele tirava a tabatinga, branquinha, e ficava que nem um cal. Ficava que nem um cal, né? É, bonito. Oh, eu esqueci de perguntar, na casa de vocês, como que era o banheiro, seu Zé? O banheiro, quando era bananeiro, era um buraco, nem buraco não tinha, era um cercado, era uma coberturinha lá no meio. A bem fazia coberturinha? Era uma coberturinha no meio do quintal lá, não de manhã, só um suainho e um buraco lá também. Ah, fazia um buraco então. Uhum. A vez tá lá, o porco vinha por baixo, vinha por baixo e já fazia festa ali. Fazia festa. Mas e vocês limpavam com o quê? Com qualquer folha ou tinha sabugo? Ah, foi, era sabugo. Era mais sabugo. É. E o banho, como é que vocês faziam? O banheiro de caneca. Geralmente nem caneca, não era bica, né? Na rua. Mas tomava de água fria mesmo? É, água fria, não sabe. Mas no frio, como que fazia? No frio é a mesma coisa, eu mesmo toda a vida, mas no frio mesmo. Você toma banho frio até hoje, não? Até hoje, enquanto eu tomo banho frio. É, acostumou com o banho frio. É de noite, ficava qualquer hora de noite, quando não dava tempo de pular no ribeirão, tomar um banho, você vinha dentro na bica, punha uma bica meia arte e entrava debaixo da bica. Né? Embaixo da bica. É. Mas aí o sabão, o que que era? Sabão era, geralmente era sabão de sino. Né? A mãe fazia, não? Minha mãe fazia, minha tia fazia. Uhum. Hoje a turma nem sabe o que é esse percurso, não acho, é difícil achar. É difícil achar, né? A turma usava barrigada de porco, a coisa, a cabanha. Uhum. Acho que a bobageira lá era fazer o sabão. Sim. E a sua mãe botava alguma planta no sabão de cinza? Não botava? Que eu lembro, não. Não botava. Eu tinha, naquele tempo era pequenininho, nem lembro. Sei que eles preparavam a cinza lá, deixavam a cinza curtir lá e pra fazer. Não lembro direito como que era. Não. Ela fazia azeite de mamona também? Não. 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 Só colhia mamona, mas tem um rapaz lá que fazia. Ele já faleceu já também. Ah, alguém fazia pra fazia. Você? Fazia pra usar no, geralmente no carro de boi, né? No carro de boi? É. Que lá, se não falava, azeiteira, né? Uhum. Punha na traseira do carro, dentro do chifre. Uhum. Eu azeiteiro, o carro começava a esquentar o eixo, ele lá e passava. Ah, aquilo ali é para esfriar. Para queimar pra não o queimar eixo. As madeiras do eixo. E daí punha carvão. Punha carvão ali, daí o bicho cantava uma beleza. É. Ficava bom cantar. Mas e, tinha carro de boi então lá? Do patrão. Do patrão. O carro era do patrão. É. Eu mesmo tentei trabalhar uns tempos, o carreiro mesmo era o pai da minha mulher. Era o pai da sua esposa, né? É. Uhum. Meu pai também trabalhava com o carro também, mas... Ele trabalhava e fazia tudo lá, né? Carro.
tirava leite, carro, carro de boi. Né? Mas tudo pro patrão? Tudo pro patrão. Uhum. Mansava boi e tudo. E ele mesmo tinha mansar. Uhum. É, as histórias que vocês contavam naquele tempo, porque não tinha rádio, né? Não. O que vocês ficavam conversando lá, assim, quando reunia a turma? É, minha mãe chegava perto do fogão lá, ficava contando a história. Meu tio, ele mora em... esqueci um lugar que ele mora. Piracai. Ele, na casa dele, chegava lá, ficava contando história. Mentira! Contando história. Mas era tudo mentira? Tudo mentira, mas você acreditava, né? É. Mas tem uma história boa, né? Quase nem a lembra que ele contava, muito tempo, né? E tinha história de assombração, não? Aí, o que eu sei, uma só. Você lembra uma? Eu lembro. Conta pra nós, então. Eu lembro assim, de um caboclo que ele morava na cidade, ele matou um caboclo na cidade e foi pro sertão, sumiu pro sertão. Foi um sertão bravo mesmo lá. Seu pai ia só uma picada no meio do mato, nem a polícia ia atrás. Alguns sabiam que morava lá, né? Aí ficava, não saía de jeito nenhum lá. Ficou muito tempo lá. Ele é um carecão, né? Você chama de careca até. Careca criminoso, vamos falar. Ele ficou muito tempo morando lá. Aí passou uns tempos, ele ficou doente e morreu. Né? A mulher dele, a mulher de rua que fazia, enterrar, que não tem que chamar os vizinhos para enterrar. Mas o vizinho sabia onde é que estava o vizinho, né? Aí foi lá e avisou para buscar ele para fazer o enterro dele. Uhum. Aí foram uns quatro caboclos lá, e um velhinho no meio, o velhinho junto, né? O velhinho religioso, né? Os caras foram lá, pro meio do mato. Chegaram, foram lá e pegaram ele, que chegava, vinha vindo. Chegou no Arthur e escureceu tudo, para andar com aquele, nem lanterna não tinha. Aí falou, vamos fazer uma fogueira aqui, né? Amanhece aqui, outro dia, mas nós vamos embora amanhã. Aí ficaram os caras ali, fizeram a fogueira ali, um litão de pinga, até uma tomar cachaça. Aí chegaram no corpo lá e chutaram, aí toma pinga, sabe, valentão, aí bebe pinga agora. Quando o velho fala, não faz isso não, é perigoso. Um abuso, né? Tá morto, mas não é um abuso. Ah, não, ele não faz nada. Ele foi quando ele viu, agora não faz mais nada, não. Aí fica até a tarde. Daqui a pouco deram sono, eles foram dormir, que afogueiro, mano. E o velhinho foi lá atrás de um toco, lá pastor dos caras, ele foi atrás de um toco, ele fica rezando lá. Aí depois das horas da noite, de que negócio ele mexeu lá, né? É que afogueiro nasceu. Aquele cara levantou, o defunto lá, né? Levantou. Que foi lá e enfiou a canela ali no fogo lá, foi queimando. É que eu sei, tem uma estaca da canela ali, e os quatro que estavam deitados na roda fogueira lá, foi lá e fincou cada do peito de cada um deles. Matou os quatro. Matou os quatro? Aí os caras levantou lá e enterraram nos peitos dele. E o velhinho estava lá atrás do toco lá rezando oração, mas o cara não mexeu com ele. Não mexeu com o velhinho. Aí outro dia ele estava sozinho, aí foi lá e falou, vou lá avisar a polícia lá. A polícia veio e leva tudo. Aí que chegou, foi lá, chamou a turma, chegou lá no lugar, não tinha ninguém, tava só a cinza. Não tinha ninguém no lugar mais. Nossa. Essa é a história que meu tio contava, né? Uhum. Verdade não é pra ser, né? Tudo inventado, né? Ah, não sei, ué. Alguma coisa deve ter, né? Alguma coisa, né? E o senhor nunca viu assombração? Nunca vi, graças a Deus, nunca vi. Nunca viu? E a turma contava a história, eu nunca vi, não. Mas você tinha alguma oração que era para proteger de assombração, não? Alguma oração que eu sei, eu falo com o mato, eu vou entrar, o Pai Nosso e eu quero, né? Isso aí já está suficiente? É. Uhum. A oração que Deus deixou para nós. Tá bom. Então, e seu Zé, eu fiquei sabendo, né, que o senhor constrói esses instrumentos, né? Como é que começou essa história de você fazer os tambores e a... O senhor faz a caixa também, não faz? Faz. É, como é que começou essa história? Essa caixa mesmo foi um colega, ele é o caixeiro. Ela tinha umas caixinhas pequenas, ele falou, vamos fazer uma caixa mais grande. Eu falei, mas nunca fiz. Não, você faz, sim. O cara já fazia? Ele não, nem sabia como ele fazia. Ah, ele é caixeiro de tocar, né? É. Ah, tá. Ele falou, você faz, sim. Eu falei, mas eu nunca fiz. Mas não, filho, faz, eu arrumo o corpo, você faz. Arrumou um couro, mas só que é cor de boi, grosso demais, não tinha como dobrar o couro. Daí eu peguei um pedaço de ferro velho sucado lá e fui tentando, eu consegui fazer primeiro. Uhum. Daí eu fiz, daí eu arrumei o couro de cabrito e veio lá de não sei como é que é um lugar. Veio do norte mesmo, um rapaz trouxe também. Deu a primeira caixa que eu fiz, foi um couro de bom, cara. Do norte. É. Uhum. Daí eu fiz, eu levei pro cara lá da fundação, o Willis, conhece o Willis, né? Sim. Que era presidente da fundação. Uhum. Ele olhou e falou, mas ficou bom demais a caixa.
Pode fazer, faz umas três para mim. Eu fiz para ele, duas ou três para ele, vendi para ele. Uhum. Eu fazia tudo no rebite, arrebitado. Que rebite? Como assim? De, é furado de metal? E batia no. E batia? Batia um prego. Ah. Daí eu falei, daí era muita mão de roda, eu comprei uma máquina de sorda e eu faço na sorda agora. Uhum. Mas tudo, primeiramente, é artesanal. Só os pinos de sorte para reforçar um pouco. Mas isso faz quanto tempo que você começou a fazer isso aí? Aí já faz que deu uns 8 anos. Né? Ah, é agora, faz pouco tempo, né? Nunca vi ninguém fazer, nesse aqui mesmo nunca vi ninguém mexer com ele. Mas então você ouviu como que era e copiou igual? É, eu copiei igual. Uhum. Quer dizer, igual não, porque a afinação não tinha esse negócio aí. Não, esse aqui não tinha, esse aqui mesmo nem nunca vi, vinha o timba, né? O timba é o contrário, é revestido por cima, né? É o corpo por cima, né? É e esse tem o corpo por dentro, né? É, por dentro. Legal. Mas então, lá quando o senhor morava, lá nesse... Como que era o mesmo lugar? Cachampo? É, Cachumá. Cachumá. É. No Cachumá. Existia jongo, folia de reis, congada, Moçambique, não? Folia de reis. Tinha o meu tio que tocava folia de reis, mas eu conheci um pouquinho que eu conheci de folia de reis com o meu tio. Com o jongo meu eu não conheci. Não conheceu? O Moçambique já veio do meu avô, já aprendi com o meu avô. Mas então vocês faziam Moçambique fazia lá? Fazia tudo a festa, cara, meu avô fazia o Moçambique. E saía com tocar na casa dos vizinhos também. No Natal também não? Não, Natal não. Não, o Natal era só folia. Natal encerrava, chegava em novembro ali, mais ou menos, encerrava tudinho. E começava da festa ao Mendito, daí até... Na festa com o São Mendito era dois, três dias de festa na casa do meu avô. Uhum. Até no dia da festa ele... avisava, a turma já estava sabendo, né? Mas ele avisava os vizinhos, os erros dele, tudinho lá. Uhum. Chegava na festa, não, disse o menino assado de Páscoa, ele não estava 3, 4 horas da manhã, mas estava 2, 3 capados, né? O goi fala porco, é capado. Capado. Mas o bicho pesava 8, 10 arrobas, eu tinha um parma de gordura, assim. Ah. Daí matava aquilo lá e a comida da turma era carne de porco cozido com farinha. Café mesmo, meu. Café com farinha, né? Feito de rapadura. E o senhor nunca dançou em Moçambique? Não, dançava. Dançava? Aprendi com ele. Aprendeu com ele. É. E meu avô era divertido, até hoje, né? Eu sou bagunça com o neto, tudo. Meu avô era, não, ele bagunçava com o neto. Bagunçava com o neto. Brincadeira, tudo. Inventava as coisas. E o Rony, que é seu filho, né? Com quem que ele aprendeu em Moçambique? Na verdade, ele aprendeu olhando a torcida, assim, que ele não teve instrução nenhuma. Não, né? Que ele entrou na instalação no Moçambique, meu tio. Uhum. Depois de 40 anos que eu voltei no Moçambique. Tá. Daí ele entrou no meio da turma para dançar aí. Aí falou, vou dançar no Moçambique, o tio. Ela falou, dança bem. Aí ele dançou umas duas semanas, daí passou umas duas, três semanas, daí eu fiz o Moçambique em casa. Uhum. Daí eu entrei, gostei do outro, daí eu continuei dançando com ele. Continua dançando. É. E o senhor dança então sempre? Dança, tudo, quase tudo domingo. Né? E agora é engraçado, né, que é o filho que é o mestre, né? O filho que é o mestre. É, o e mais novo é o mestre. É o mais novo mesmo. Uhum. Eu mesmo, eu sei os versos, mas pra cantar não tenho voz pra cantar. Não tem voz? Não tem. Então, tem algum verso que era lá de trás, que o seu avô cantava e que a turma não usa mais, que o senhor lembra? Algum? Tem, mas muito antigo, não. Tem uns versos, mas não lembro direito dos versos, não. Ah, tem uns versos que o meu filho canta, que eu uso até hoje, que meu avô cantava, né? E que é o que o seu avô cantava. É. E que aí o Rony usa também. Usa muito, é. Ele aprendeu tudo. Aprendeu tudo. Daí eu passei pra ele, né? Ah, só que passou pra ele. Mas o senhor passou como? Escrito ou... Eu já tinha decorado a cabeça, daí alguma coisa que eu não lembrava, eu perguntava pra minha mãe, vai assim. Ah, sua mãe lembrava? Que era minha mãe que cuidava da bandeira pra ele. Ah, tá. Ela que agora, cuidava da coisa da bandeira, passava, as fitas, soltava ela mal, né? E ela só não podia desatar, né, que é o nó. Não, né? Podia desatar o nó, mas né? Mas se tivesse alguma coisa soltando, pra poder costurar, costurando. Uhum. Se tivesse uma fita com nó que ali, ela avisava o meu avô e ele... E vim fazer a oração dele, porque a outra pessoa não pode amarrar, não. É, como é que é isso aí? É uma oração que eles têm, eu mesmo não sei a oração, mas eles têm uma oração que para poder desamarrar. Para poder desatar o nome, né? É. Tem alguma ação que tu não faz por bem, alguns faz por mal, né? Ah. Alguns faz por mestre, para dar uma fita, algum dia faz por sacanagem mesmo, né? Para atrapalhar o grupo, né? Ah, mas eu nunca ouvi falar nisso aí. É? Então tem gente que faz por mal também. Tem, faz por mal. Vai lá e amarra alguma coisa para... Pra atrapalhar. Já deu pra amarrar o grupo, né? Pra amarrar o grupo. É.
Mas tem algum que faz por promessa, mas mesmo assim o mestre tem que ir lá e amarrar. Tem algum que lá vai pôr uma fita ao contrário, não sabe como é que põe lá, dá um nó e tem que ir lá e... Tem um jeito de certo? Tem, de até colocar uma laçada, né? A laça, ela não fica amarrada, fica só laçada. Ah, fica só laçada. É, não pode ficar amarrada. Porque aí é fácil de tirar também. Não é que é fácil de tirar, o que a gente faz laçada é fácil de tirar, agora o nó dele isso é, não pode ficar amarrado, né? A laçada é fácil de tirar. É. Olha só que interessante. Cada um tem a fita, quando enche a fita e não tem onde pôr a fita mais, né? E queima tudo, né? Queima elas. E queima. Aí quando o turma mais velho fala, a fumaça vai lá pra cima, pra Deus lá cima, né? E, é, vai pro céu. E tinha mulher no Moçambique naquele tempo? Não tinha? Na época do Moçambique do meu avô mesmo não tinha. Não. Nem na segurando a bandeira não segurava. Eu tinha, pra segurar a bandeira tinha. Mulher podia segurar podia a bandeira. Segurar a bandeira. Mas quando eu estava mais grande, eu comecei meu tio, daí meu tio ficou, morreu e ficou tomando conta do Moçambique. Né? Uhum. Aí entrou a minha mulher e mais umas duas colegas minhas. Entrou nessa Moçambique, aí foi aquela crítica. A mulher dançava meio dos homens, coisa feia, sei o que. Uhum. Foi aquela crítica, né? É. Aí eles dançaram um tempo lá, né? Parou, daí acabou o Moçambique também, daí meu tio veio para a cidade. Aí quando eu voltei a dançar, daí minha mulher entrou a dançar também, então até hoje. Aí, tá até hoje. E a mulher continua dançando. Ah. E pode ver que a maioria dos grupos tem mais mulher que homem. É, tem bastante tem mulher, né? É mais mulher que homem. Uhum. Uma coisa, você fazer com respeito não tem nada a ver, né? É. É, coisa que você tem que saber fazer, né? Ô, seu Zé, como que é a sua saúde hoje? Que, o senhor tem alguma, toma algum medicamento? Como que... Tempo, como é que eu... Toma problema gastrite que eu tenho, problema de tomar remédio direto. Mas no resto, graças a Deus, eu bem. O senhor é muito nervoso? Não. Não? Não. O senhor acha que o senhor é calmo? Graças a Deus, eu sou calmo. Tem hora, a gente tem que ter mais. Não. Mas por que será que dá gastrite? Acho que eu fui na alimentação. Eu trabalhava para as firmas aí, você comia fora de hora, veio comia comida frio, né? Uhum. Dia nem comia, nada. Né? Então tudo isso ajuda. Assim, um médico, segundo o médico, fala que é isso, né? O senhor está aposentado já? Estou aposentado. Está aposentado. E o que o senhor faz hoje no seu dia a dia? O senhor faz os instrumentos e assim, o que mais? O senhor mexe na terra, cuida das galinhas, o que é? É, cuida ali na horta aí. Que quando o Rony faz um evento aí, eu vou ajudar. Vai ajudar nos eventos também. Porque semana passada eu queria falar com o senhor, você estava roçando pasto. Eu estava roçando pasto. Arrumando cerca, era um dos estava roçando pasto. Roçando pasto, é. Né? E de quem que é esse pasto? Isso aí é do... Onde o Rony mora, tá morando agora. Ah, tá. Então você tava roçando pra ele. Eu roçando pro patrão. É patrão, ele deu a casa pra ele morar lá, então ele pediu pra roçar. Tava roçando pra ele. Terminei, foi onde terminei pra ele. Aham. Mas passa uns biquinhos, você vai. Não vou pegar a serviço grande pra ficar um mês e pouco se arrebentando. Isso é muita coisa, né? Deu pra mim viver até agora o salário, então não. Vai pra não ficar todo em casa mesmo. O homem fica à toa, fica à toa mesmo, né? Então tem que fazer movimento, aprender alguma coisa, ensinar alguma coisa para os netos aí, né? O senhor gosta de passar para os netos o que o senhor sabe? Passar, o que eu sei, eu poder passar, eu tenho o maior prazer em poder ensinar os outros. E eles gostam de... Gosto, sempre sei, esse mundo aí mesmo, adoro. Quando não quer fazer, ele fica insistindo para fazer. Ah, ele fica? Fica insistindo. Que legal. Vamos fazer, fazer o que eu. Então a gente vai, sai para o mato, vem, não quer ir para o mato, vamos para o mato, vamos procurar um cabo de inchado, alguma coisa. A gente vai, brinca com o mato, né? Ensina uma coisa, ensina outra, né? Porque o mato hoje não tem o que você passar, o mato é uma capoeirinha, tem um capãozinho de mato aí, mas não tem o que você... Tem diferente coisa que você mato. Passar, uma coisa diferente, né? É a mesma coisa, né? Aí você diga. Ensina quando tira um cabo de ferramenta, como prepara ela. Como que encaba. É. Você não tem nenhuma ferramenta para encabar aí agora? No momento não tem. Não, senão eu ia pedir pro senhor mostrar, porque acho que tem muita gente que sofre com isso, né? É. Que não sabe encabar. Eu mesmo, nossa, até eu aprender a encabar, sofri muito. E qual que é a melhor madeira para encabar, assim, ferramenta? Que para nós é que eu uso o guatambu. É o guatambu que é bom, né? Já vem a dele de meus avôs. Desde lá de trás. Porque o eucalipto racha muito, né? O eucalipto racha. É. E o ipê também é bom, mas ele queima a mão da gente. Ele assa, ele assa a mão lenta. Ele assa quando está trabalhando? Ele queima a mão lenta, ele é seco, mas seco. O ipê, que o senhor fala, é piúva também? É o pezinho amarelo, né? É amarelo? É. Já escutou esse nome, piúva, não? Tem, piúva. É o mesmo? É o mesmo. É o mesmo, né? É. Tá certo. E é tudo, a turma, a linguagem, antigamente, falava piúva, mas tudo o contrário, né?
É, diferente. Às vezes ele trabalha ali, ou se eu perguntar uma árvore, eu falo cada um muda o nome, É, mas é a mesma, mas né? a gama dele. É. E daqui para frente, seu Zé, o que que o senhor espera da sua vida? O senhor não tá velho, o senhor tá com 63 anos, não... tem muita chão para frente ainda. Eu espero poder, se eu puder ajudar uns outros aí, eu puder fazer, puder ajudar, eu ajudo, né? Até no meu alcance, né? Cuidado que eu mantenho o que eu tenho, né? Manter o que você tem aqui. É. O senhor tá satisfeito de morar aqui? Graças a Deus, né? Não quer sair desse lugar aqui, não? Não. Levantar a mão para o céu, agradecer a Deus todo dia para conseguir um espaço em jeito. Pode deixar aberto aqui? Pode. Acho que já conhece ela aqui, né? Eu conheço, mas é o seguinte: quem vai assistir o vídeo, seu Zé, eles não conhecem as coisas. Isso aqui é o pé de erva doce. Erva doce. É. Vocês usam pra que erva doce? Isso aí é quando as pessoas estão com gás, muito gás, e usa tomar o chá aqui. Isso aí é lá de trás da sua mãe. Já vem a. Vem de lá da família. Isso aqui, se tu tá com gás, a coisa não. Se torna melhorar, tem que procurar um médico, né? Aham. Uhum. Aí deve ser grave, né? É. Vamos filmar ela aqui. Isso aqui eu tenho. Toma a sementinha também, né? Toma quando sementinha. Dá. Eu gosto mais da semente que a folha. É mais forte a semente, mais forte, né? É. Eu tô vendo um aqui que eu conheço, que é o bálsamo. Esse aí só deve ter usado muito por causa da gastrite. Ah, esse eu uso muito. Ah, usa ainda? Isso aqui melhor tu usa pra remédio, eu uso pra pescar também. Pra pescar? É. Que com a tilápia. O talinho dele? O talinho, tu fazer cerco com isso aqui. Aham. Uhum. Ah, eu nunca ceba. Fiz, mas o japonês não usa muito isso aqui pra pescar com isso aqui. Aham. Uhum. É a tradição deles usar, né? Olha, eu não conhecia, não. É. Você aprendeu com o japonês, então? É, eu vi eles pescando com isso aqui. Joga na água, põe o fechinho deles e joga na água lá, a tilápia vem. Depois eles iscam isso aqui no anzol. No anzol e já pega, né? É. Tá certo. Tem uma caninha do brejo branca ali, com a flor branca? Tem. Vocês usam caninha do brejo pra alguma coisa? Isso aqui é pra problema de rim, essa coisa. Problema de rim. É. Mas tem usado não isso aí? Usa, tá... minha mulher minha usa direto. Ela usa direto? É. Caninha do brejo, só pra rim que usa? É, tu usa, bexiga, as coisas, tudo. Né? Usa isso bexiga, aí? Né? Uhum. Tem um pezinho de arruda ali, né? Oi? Arruda tem. Sim. Arruda lá. Arruda usa pra quê? Ah, tu usa pra machucadura, pra tomar o chá dele também, isso que é bom também, né? Ah, é? É. Machucado. Bate no leite, isso que toma é bom. Mas bom pra quê, será? É, tu não quebra, fica com dor, essas coisas, isso que é bom pra tirar dor. Chá de arruda, olha só. Eu mesmo nunca, bate no leite, toma. Bate eu no mesmo leite. Nunca tomei, mas ó, lá no serviço de trabalho tem um cara nordestino e tomava direto aí. É, leite com arruda? É, leite com arruda, bati e tomava. Aham. Uhum. Não, o mentruz que fala, o mentruz mesmo é esse aqui, que é o nosso. Ventruí mesmo, esse aqui eu curti o velho esquilo. É esse aqui, né? O baixinho. Ventruí é verdadeiro, né? É. E o mentruz, usa pra quê, seu Zé? A turma usa muito pra uma quebradura mesmo, quebra, usa também. Outro. É a mesma coisa do piracá, então? É quase a mesma piracá. Mesma coisa do piracá. É. Ali tem uma aqui que eu tô achando diferente, que eu não conheço. O que, que é essa daqui? Dessa folha... comprida? É. Esse aqui. Isso. Eu nunca vi esse negócio aí. É flor? O que que é? Não é flor, não. Caramba. Tem o pé da outra ali, igualzinho ali, ó. Mas é coentro? Isso... Ah, é um tipo de coentro? É um coentro pra peixe. Esse aí é um coentro? Mas, olha, eu nunca vi esse coentro aí, não. Esse é o coentro pra peixe. Nossa, que gostoso. Eu já vi um coentro parecido tem, com esse. Tem vários tipos de coentro. Tem vários tipos, né? Tem um que parece com a salsinha. É. E tem um que é mais... É menorzinho que esse aí também. Mas esse é meio diferente. É diferente. Olha só que coentro diferente esse. É cada um estado, uma coisa, tem um tipo diferente. Tem um tipo diferente. Que tem um lá de Goiânia mesmo, a folha dele já é muito diferente para essa folha de pinho. Ele é espinhudinho. É? É. E isso aí, vocês usam esse coentro ou não? Esse coentro eu uso para peixe. Para peixe. Peixe sopado, né? É porque tem muita gente que não gosta de coentro, né? Eu adoro coentro. Eu a também. A minha mulher pegou um coentro e levou dentro de casa, ela corre dentro de casa. Ela corre? Ela não aguenta, ela não gosta não. Ela, o meu filho, não gosta não. Então você bota só no seu prato, então, o coentro. Eu gosto, uma colherinha, uma sopa de
mandioca, picar, põe em cima. Bota um coentrinho, né? O coentro verdadeiro meu nosso é aquele ali que tá frente lá, rapaz. Ah, esse aqui tá aqui. Aonde que é mesmo? É atrás seu lá. Lá pra trás. Ah, esse aqui. Aonde que tá ele? Esse aqui, ó. Ah, é verdade. Nossa, o pezão aqui, não tá vendo na minha frente. Esse aqui é o coentro, né? Que a turma mais conhece, mas... E esse aqui, chama do que? É a cidreira? Só que nem sei, eu quero essa cidreira, nem seu nome, mas que eu plantei. Melissa. Que é Melissa, é. Melissa que chama. É. Usa pra alguma coisa ou não? A mulher toma direto, não sei se é pra pressão, né? Eu mesmo nunca tomei, a mulher toma direto. Diz que é calmante isso aí. É calmante, né? É bom pra pessoas dormir. Esse aqui é o... É a cidreira, né? Citronela, né? É. Essa citronela não tinha antigamente, né? Há pouco tempo. Isso apareceu há pouco tempo, para combater pernilongo. É. O que mais que tem aqui? Tem outra coisa, é o cum. Conhece o cum? Qual? Eu cum. Eu cum? Não. Eu conheço o urucum, mas é eu cum. Não é iacon? Iacon, sim. Iacon, ah, é, já sei qual que é. Esse aí é aquela é que dá uma batata embaixo, batata, né? Que é meio gosto de pera, né? Parece uma pera. É. Quando fala que é ocum, é ocum? É, eu conheço de iacon. Ah, mas é a mesma planta, é isso mesmo. É o jeito de falar diferente. E aí, vocês comem isso aí, não? Eu como. Quer que tire uma batata dela? Não, bom, não precisa. Só se o senhor for tirar, mas o senhor quer mostrar como que é? Eu vou pegar uma enxada. Tira lá. Já cortou um pedaço, né? Diz que é bom para diabetes, né? É. Combater diabetes. Ou será porque a pessoa não precisa comer doce, daí ela come isso e aí não faz mal, né? Coisa da batata inglesa, né? Vocês conheciam aquela batata inglesa quando vocês moravam lá? No... Eu conhecia. Batei errado, não. É, já. E como é que planta isso aí? É um pedaço da rama, não é? Ou é não, pedaço é brota. Da... Tem umas brotas aí. É, tá começando a brotar aqui, ó. Aí pega as brotas e transplanta ela. A batata mesmo não brota, não. Uhum. Então. A batata doce brota. Isso aí não brota da batata, não, né? Tem muita água, né? Tá certo. E guaco vocês usavam lá, não? Guaco não, fica conhecendo há pouco tempo, né? Vocês foram conhecer agora, né? É. E aqui o que, que o senhor usa, seu Zé, pra terra, pra melhorar a terra? Eu uso só o esterco, eu ganho mesmo. Esterco de boi, meu. Esterco de boi, é. Tem a favaca, né? Conhece a favaca? A favaca, sim, conheço. Tem peixe, a carne é bom demais. Essa aqui, qual que é? Essa é a favaca. Ah, já sei. É, não, é porque tem vários tipos, né? Tem. Isso aí você usa pra tempero também, essa favaca? Eu gosto, não, porque não, peixe sopado também é bom. Agora, tem umas mudinhas aqui do negócio que eu não sei o que, que é. O que, que é isso aqui? Isso aí, você vai ver até eu esqueço o nome dele. É framboesa? É framboesa, é. Isso aí que dá aquelas... Não faz uma cerca viva grande e ruim? Dá pra fazer a cerca viva com ela também. Porque tem uma que depois dá trabalho pra tirar, viu? Dá, eu tenho um pezão dela ali, o espinho dela. É, o espinho é ruim, né? Pior que o espinho de roda, ela agarra, né? Agarra nem um unicato. É, muito ruim, né? Tem que tomar cuidado. Então tá bom, seu Zé. Será que a dona Sergina quer conversar um pouquinho? Ou ela tá lidando com as coisas da... Conversa. É conversa, será? Porque eu não perguntei pro senhor como que o senhor conheceu ela, nada, né? As mulheres gostam de falar mais dessas partes, né? É, porque nós fomos criar tudo junto na mesma fazenda, né? Aham. Mas e aí, como é que era que você fica interessou um pelo outro? Aí isso foi depois que eu vim pra se demorar, esse tempo ter junto lá, depois que viemos pra cidade, né, começou a namorar. Ah, ela veio também pra cidade? É, trabalhava doméstica, né? Aham. Uhum. Aí começou a interessar um pro outro. Daí na morar na roça e andar o mar arrumado, não tinha jeito nada. Depois veio pra cidade, trabalhar em firma. Aí ficou todo bonito, né? Ficou mais bonito, né? E aí, tanto ali. Mas e aí, como que era o namoro naquele tempo, seu Zé? Não era igual hoje, né? Ah, não. Você tinha um respeito, né? Perto dos pais, nem abraçar a namorada, não abraçava, nem nada de longe, né? Ah, mas de longe podia? É. Não, se os pais não estivessem perto, podia abraçar? É, nem podia, né? Era escondido, né? É escondido, o namoro é escondido, que é mais gostoso, né? É.
Ô, dona Sergina, bom dia. Bom dia. Eu tava perguntando pro seu Zé, você sabe que tem tempo de conversar um pouquinho. Bom dia. Bom dia. Eu tava numa faxina, falei, meu Deus do céu, você deixou uma minha aqui, eu fazendo faxina, vê se pode. Ué, mas isso aqui é a sua casa, é normal. Mas tá limpa a sala agora, ó, quiser ir lá? Não, eu não preciso entrar lá, eu vim aqui só conversar com ele e se a senhora tiver tempo, queria conversar um pouquinho também. A senhora tá ocupada com alguma coisa? Não, tô só limpando. Tá limpando? Só dá uma limpada. Não, mas pode ser aqui fora mesmo, não tem eu problema. Terminei lá dentro, falei, vou pra fora. Uhum. Deixo aqui fora por último. Por último. Mas, então, ô, dona Sergina, eu acho que eu queria conversar com a senhora. Vai dar uns 40 minutos, uma hora. A senhora tem esse tempo? A senhora pode continuar fazendo isso? Não, eu tenho tempo. Tem tempo? Pode. Vamos lá conversar, então. Vamos lá. Eu vou largar ele, então, agora.